Fala galera, beleza? Sossegado? Bom, dessa vez eu vou estar fazendo o desenho de um gavião, tá? Então, ele vai estar aqui entre o sketch, né? Então já tem alguns desenhos criados e tal, então eu vou encaixar um gavião aqui no meio de tudo, tá? E vou fazer do jeito que eu venho fazendo aí, né? O esboço, depois eu entro com a canetinha, uma nanquim, né? Tô usando essa daqui, o Nipim, né? Esperar focar aí, eu acho que deu pra focar. Bom, tradicional, né? Qualquer canetinha serve, né? No começo eu passei a fazer alguns desenhos com Bic mesmo, só que dessa vez eu achei melhor. A qualidade do material deu uma melhorada no, na questão do resultado final do desenho aqui, né? Então eu passei pra essa daqui. Já conheci esse material e tal, então eu uso um lápis normal, né? Pode ser lapiseira também, né? E depois eu uso essa canetinha aqui, né? Essa daqui é 0,5. Eu daria preferência para 0,8 para fazer o que eu tô querendo. O tamanho do desenho que eu tô fazendo aqui, uma 0,8 ficaria melhor para mim, tá? Mas tem a 0,5, vamos de 0,5 mesmo, tá? Então, hoje eu vou fazer um gavião, né? Como eu já havia falado. E é isso, sem mais delongas. Antes de tudo, já aproveitem aí, quem puder. Curte, compartilhe e se inscreve no canal, beleza? Para dar aquela alavancada no canal, né? Vamos ver se vocês me empolgam a continuar com isso, belezinha? Então é isso, pessoal. Qualquer dúvida, qualquer comentário, qualquer dica, deixa aí nos comentários, né? Do próprio vídeo. E é isso, vamos em frente. Vamos desenhar, vamos rabiscar. É nóis, valeu! Começa o esboço aí de mais um desenho, né? Nesse caso, um gavião. Os corintianos de plantão ficam felizes aí, né? Mas eu não fiz o desenho com essa intenção, não. Fiz mais pela questão do tema selva e tal, né? Então, resolvi fazer esse bichinho aí. Bom, e como sempre vou esboçando, né, com lápis ali. Qualquer lápis serve, pessoal. Não precisa ser o lápis azulzinho, né? Não sei nem que. Eu acho que esse daqui é da Koinor. Não, é não. Não é da Koinor, não. É uma marca aqui que eu não vou saber pronunciar. Mas o lápis pouco importa, né? Claro que dependendo de algumas técnicas faz toda a diferença, né? Mas como o intuito aí do lápis é só fazer o esboço mesmo, depois é a caneta que vai entrar e vai ser o resultado final caneta, né? E o lápis muitas vezes eu até apago e tal. Então o lápis ele é só para esboçar mesmo aí, né? Aí eu tô definindo a asa, né? Quem não está conseguindo entender ainda, eu acho que agora já dá para entender bem, né? Definindo um pouquinho a parte de baixo da asa ali. Oh, mas você já vê que já está no formato legal, né, o desenho. A gente já está com... basicamente finalizando ele ali, né? Ó, fazendo a parte da asa. Essa asa dele é muito legal, bem grande, né? Cheia de detalhes e tal. Na hora que eu entrar com a caneta, vocês vão ver ali riqueza de detalhes que tem umas texturas bacanas que deu pra brincar bem ali. Bom, eu ainda vou e vai definindo ali. Aí eu já entro com a caneta, canetinha Unipim, né? 0,5. Aí eu gostaria de uma 0,8, eu acho que me daria eu conseguiria um traço mais preciso, um traço mais grosso, né? Nem é tão mais preciso, né? Sim, mais grosso. Mas ela serve bem também. Bom, eu já vou definindo ali o bico, né? A parte do pescoço. A boquinha do bicho. Marcação ali do pescoço, asa.
Você vê que tem vezes que ainda bate uma dúvida, né? Mesmo com referência ali, eu fico, putz, será que eu faço isso? Porque também, a partir do momento que você faz ali com a caneta, já era, né? Não tem mais o que voltar. Se eu fizer um olho zoado, tem que tentar arrumar. Um pouquinho de alguma coisa que lembre pena ali, né? Lembrando que eu não tô fazendo nada muito realista, então... Tem muita coisa criada ali, né? Eu dou uma refletida, vejo se funciona e mando bala. Aí eu já entro com a Posca. Eu tenho algumas canetas aqui. Eu acho que eu tenho mais umas 3 Posca aqui. Vacilando. Aí já aproveitei e já coloquei em prática aí pra acabar. Acabo não usando muito, né? Esse tipo de canetinha e tal. Mas para sketch funcionou bem, eu curti, né? Até antes eu tava fazendo os preenchimentos com a canetinha mesmo, né? Com o nipinho aí. E você precisa, você demora um pouco, né, para fazer um preenchimento assim. Então a Posca se viu muito bem nesse momento. Você vê que, né, eu ponho a mão no... eu limpo o bico, né? Às vezes, né? Com o dedo aí. Geralmente é que fica um excesso de tinta na ponta, né? E se você não tomar cuidado, né? Você acaba dando uma zoada no desenho. É um defeitinho que eu identifico, pelo menos para esse tipo de uso aqui que eu estou fazendo, né? Você precisa ser muito preciso, né? Aí nesse aspecto a Posca não favorece muito para mim, pelo menos, né? É que isso é individual, cada um se adapta com o melhor material para si, né? Então é tipo escova de dente. A que serve pra mim, às vezes você não gosta e tal. Então é muito relativo o material de desenho, né? Mas esse aspecto de soltar a tinta ali na ponta e tal, pra mim não funciona. Assim, eu não curto muito na Posca. Mas tem gente que é mega fã aí. E se bobear até vai criticar aí. Tá? Mas é aquela. Funciona pra você, beleza, cara. Se faz um bom resultado, é o que importa, entendeu? Mas eu gostei. Nesse aspecto aí para preenchimento rápido, assim, foi fantástico a Posca. A Posca. E é famosa essa canetinha aí. A galera curte muito, né? Geralmente os caras usam para pintar o shape de skate e tal, né? Vez ou outra tem algum cliente que quer que eu faça esse tipo de trabalho, eu evito, né? Porque assim, é uma trabalheira, né? E se, por exemplo, você erra alguma coisa ali no skate, você vai ter que comprar outro skate. Então, às vezes você cobra, sei lá, não sei nem o valor de skate, né? Skate, digamos que seja de R$150. Pra você fazer um preenchimento ali, no shape de um skate, tem que ser dentro desse valor, né? Tipo... 150, pelo menos uns R$200 pra valer a pena, né? Isso eu tô falando pra quem vive de desenho, né? É diferente pra quem vai fazer pra um amigo e tal, aí é outra questão. Mas pra quem vive do desenho, precisa compensar, né? Aí, por exemplo, você pega um skate, faz um desenho, putz, errei. Aí você precisa comprar um outro skate pro cara, ferrou, né? Você cobra 150 no projeto e o skate é R$150, aí ferrou. Você vai sair perdendo, né? Bom, e aí vai, ó. Enchendo de detalhes, né? É aí que o desenho fica bom. Às vezes você faz só... Por exemplo, se eu tivesse feito sem colocar essas rachuras aí, sem colocar esses efeitos,
O desenho seria completamente outro, né? Ficaria muito vazio, né? Aí vai enchendo de detalhes, né? E aí eu tô quase finalizando já, né? Bom, para quem chegou até aqui, só tenho a agradecer, né, pela paciência. Aproveita, curte, compartilha, se inscreve no canal. Que o desenho tá acabando. Então, basicamente é isso, pessoal. E eu vou criando novos projetos e vou postando aí. Beleza? Deixem dicas, comentários aí. A casa é de vocês. Beleza? Então, basicamente é isso. Esse é o... Estamos chegando perto do resultado final. Ah, espero que vocês tenham gostado. E espero vocês no próximo vídeo. Fechando aí, vamos fechar. Os últimos detalhes. É coisa.